Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Chovendo bastante aqui, tá molhando bem o equipamento. E eu vou tentar ser o mais rápido pra cair pra dentro dessa casa aí. Ok, pessoal? Deixa eu tá enxugando aqui essa câmera. Tá molhando demais, cara. Toda molhada. E é isso, sem mais, tá caindo pra dentro. Deixa eu usar essa outra lanterna aqui. Cara, andei bastante, não tinha como desistir da filmagem. Chovendo bastante. Tá alto o mato aqui, hein? É horrível de passar. Tá bem alto, cara. Eu peço licença aqui do local. Deixa eu ver como é que tá aqui a lente. Cara, olha aqui, ó. Você acha que é fácil? Ai, minha nossa. Deixa eu estar limpando aqui, secando esse equipamento aqui, ok, pessoal? Cara, você é louco?
Eu peço licença aqui do local. Ai, meu nossa. Opa! Eu escutei algo pra cá já, pessoal. Tem alguma coisa aqui perto aqui que já me identificou, ok? Olha isso. Cara, o lugar é bizarro, pessoal. O lugar é bizarro e traz uma sensação forte aqui, certo? Opa! Aqui é a sala dos ossos. Eu peço licença deste local aqui também. Cara, tem muitos bichos voando fora, esses morcegos aí, pessoal. E olha como é que tá a parede, ó. Isso não é bom. Ok, eu peço licença aqui do local. Nossa, cara, tem morcego pra caramba aqui, pessoal. Isso não é legal, ficar respirando aqui. Olha isso, eles passam rasante, alto. Olha o tanto de coelho na parede, certo? Um lugar obscuro aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha isso, deixa eu ver aqui, essa câmera está gravando, ok? Não posso perder nada, certo? Já fiz algumas filmagens aqui no local, ok? Olha isso, tem essa vela aqui no chão, pessoal. Eu vou posicionar ela aqui, deixar ela de pé. Eu acredito que havia outra aqui, se eu não me engano, ok? Que não estou vendo aqui no momento, certo? Mas talvez esteja por algum lugar, eu não sei. Vocês acham que é fácil gravar num lugar desse? Aonde? O odor aqui é muito forte. Olha como é que tá esse telhado. Olha como é que tá isso aqui, ó. Opa, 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 opa. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Opa, opa, opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu. Opa. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Ai, minha nossa. Cara, o lugar é obscuro, com certeza, e tem uma energia pesada aqui nesse local. Já me notou, já me observou. Cara, deixa eu confirmar essa câmera aqui, não posso perder nada aqui. Ok? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, minha cabeça veio doer agora nesse momento. Aproxime-se de mim, que há aqui no local. Espírito imundo. Meu nome é Ulysses Deadline.
cheiro forte, pessoal. Escuta isso. Parece que tá nas paredes, cara. Aliás, essa casa, cara, você é louco, ela é obscura, ó. Tava próximo, cara. Olha isso aqui, ó. O jeito que arrastou aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Ai, cara, dá uma olhada. Tem uma chave aqui, ó. Opa. Ai. Cara, isso aqui pra cair tá fácil, cara. Buracos, ó, que eu não sei até onde vem. É impressionante, não é? Hã? Opa. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, você é louco. Aproxime-se de mim, o que há aqui no local? Diga algo pra aí. Diga algo mentalmente. Cara do céu. Escuta isso. Cara, é impressionante, não é? Hã? Opa! Cara, tem um lugar obscuro. E a energia aqui é muito forte, pessoal. Cara, olha aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Fico arrepiado do começo ao fim. O meu braço começou a doer. Meu braço esquerdo. Tô sentindo uma forte. Opa! E olha ali. Opa, eu vi algo passando ali. Eu vi algo passando ali, pessoal. Cara, e olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Ai, minha nossa. Dá uma olhada ali, pessoal. Opa. Cara, é insuportável ficar aqui. Minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Dá uma olhada nisso. Deixa eu confirmar que essa câmera tá gravando, cara. Não posso perder nada pra vocês. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. É impressionante, não é? É impressionante, não é? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, cara. E eu tô pisando nos ossos aqui, ó.
Não é fácil gravar nesse local. Opa! Cara, passou algo aqui próximo a mim. Passou algo próximo a mim aqui, pessoal. Opa. Olha isso. Olha isso, pessoal. É impressionante, não é? Ai, minha nossa. Da vossa presença aqui, espírito obscuro. Ai, minha nossa, eu vi aqui ao meu lado. Cara, eu vi aqui ao meu lado perfeitamente, pessoal. A hora que eu tava saindo, eu vi aqui ao meu lado, cara. Vocês não têm noção. Você é louco. E o cheiro, o odor tá forte. Opa. Ai, ai, cara do céu. Ai, minha nossa. Opa. Não tem nada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Olha aqui, ó. Olha aqui. Impressionante, cara. Cara, que impressão horrível de algo me observando aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Oi. Opa. Eu vi aqui atrás, cara. Opa. Olha isso. Está feito.
vocês verem como é que eu tô arrepiado. Cara, pra mim deu, pessoal. Pra mim deu, cara. É isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Plataformas no horizonte, alvejando teu olho.
se a face sempre esteve um caminho à distância. Percepção, onde posso estar se estiver.